Fala galera, aqui é o Bucky e sendei mais um vídeo no canal do Bucky. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando aí se teremos aí o filme de Kimetsu no Yaiba dublado aqui no Brasil. É isso mesmo. Para vocês entenderem melhor, fica até o final do vídeo, deixa aí seu likezão, sua inscrição e o seu compartilhamento aí com todos os seus amigos. E não esqueçam, galera, de ativar o sininho assim que você se inscrever aí, que eu agradeço a todos vocês não sabem aí o potencial que vocês estão dando ao meu canal, à minha vida, em tudo. E eu futuramente estou pensando em fazer aí um vídeo explicando aí esse meu canal, porque na verdade esse é meu terceiro canal. Eu tinha um primeiro canal com 10 mil inscritos, eu perdi, eu fiz um segundo, tinha batido 1.000 inscritos, mas eu também perdi, e esse é meu terceiro canal. Eu fiquei muito angustiado, mas graças a vocês eu estou aí feliz e podendo aí postar vídeos a todos vocês, beleza? Então, continuando, eu vou mandar um salve pessoal que comentou aí no último vídeo. Então vamos lá. Um salve aí pro Gustavo Alencar, pro Edu Moura aí, pro Joker FF, pro Pão de Queijo também que comentou aí no nosso vídeo anterior. Um salve aí para esse pessoal. Se vocês querem aí um salve no próximo vídeo, deixa aí nos comentários. Se eu fizer o vídeo aí depois do seu comentário, obviamente eu vou estar comentando no próximo vídeo. E galera, divulgação de canais que eu vou estar fazendo, que eu prometi a todos vocês, quando eu bater 10 mil inscritos, eu vou divulgar a todos vocês. Eu estou com um planejamento de quando eu bater 5 mil inscritos, eu vou fazer um sorteio aí do pessoal que tem um canal, independente do seu conteúdo aí, que segue aí meu canal, que está inscrito no meu canal, fazendo a divulgação aí de vocês. Então, quando eu bater 5 mil inscritos, eu vou aí sempre estar divulgando pelo menos duas, três pessoas a cada vídeo meu. Então, assim, fica aí atento no canal, que o canal está recebendo inscritos todos os dias. Então, conto com a ajuda de vocês. Beleza? Todo vídeo que eu postar, comenta, deixa o like e compartilhe, pra gente estar batendo essa meta juntos e crescendo aí juntos, beleza? Falando tudo isso, bora começar. Galera, a gente sabe aí que o filme de Kimetsu no Yaiba, ele está fazendo um sucesso aí tremendo no Japão. Ele fica aí entre os top 5 aí de o filme mais sucesso aí no Japão. Então é algo muito, muito interessante. É algo tão restrito que todas as plataformas aí de site pirata, YouTube, eles estão barrando tudo que você posta aí do filme de Kimetsu no Yaiba. É muito incrível isso. Eu nunca vi o Japão, na verdade a produtora japonesa, se inspirar em algo assim e fazer com que barrem, com que segurem. Nem com Dragon Ball foi isso, nem com filme de Dragon Ball foi isso. Foi algo rápido que saiu no Japão, já saiu no Brasil, aí logo depois teve a dublagem. E falar em dublagem, você se pergunta, Buck, como é que eles vão dublar o filme sendo que eles não dublaram ainda o anime? Pode acontecer, galera, duas hipóteses. Como eu falado nos meus vídeos anteriores, possivelmente, se eles conseguirem manter as datas aí que já estão restritas e as possíveis datas, possivelmente teremos o filme liberado em fevereiro de 2021. Tá, beleza. Essa é a primeira hipótese. Eles liberando o filme em 2021, em fevereiro, aí obviamente veremos aí legendado. Então, possivelmente, obviamente que vai ter um sucesso grandioso aqui no Brasil. Eles possivelmente eles podem estar dublando o primeiro anime aí, dublando aí os seus episódios, possivelmente 3 meses depois. Então, digamos, se foi em fevereiro, em maio teremos aí a dublagem do anime e logo depois, sucessivamente, aí perto de outubro teremos a dublagem aí do filme de Kimetsu no Yaiba. Então, essa é a primeira hipótese. A segunda hipótese seria: com o filme lançado na data de fevereiro de 2021, teríamos aí, no caso, a dublagem do filme primeiro do que a do anime. Buck, isso é possível? Isso é possível, porque muitas das vezes o filme ele atrai mais gente do que o anime, por incrível que pareça. Você pode conhecer gente que conheceu aí o anime por causa de um filme dele. No caso, comigo mesmo foi assim, quando eu vi um filme de Hunter x Hunter, quando eu vi um filme de Cavaleiros do Zodíaco, antes de ver o anime, que isso atrai bastante gente, atrai muita, muita, muita gente. Tanto que eu acredito que muitas pessoas começaram a ver aí Kimetsu no Yaiba por causa do sucesso desse filme, de vários youtubers está comentando. Acho que muita gente falou, eu vou assistir por causa desse filme que estão falando que vai ser um sucesso
aí em 2021. Então, essa é a segunda hipótese. Possivelmente eles podem dublar o filme primeiro para depois dublar o anime. Então, a primeira hipótese seria dublar o anime, depois o filme. E a segunda hipótese seria primeiro dublar o filme e depois o anime. Beleza? Mas eu sei que para todos vocês, eu sei que não importa se seja dublado, legendado, seja em inglês, seja em japonês, todos estamos ansiosos para o filme. Mas deixa aí nos comentários, galera, o que vocês preferem, assistir o filme dublado ou legendado, ou os dois, ou não importa aí, você quer assistir o filme de Kimetsu no Yaiba, isso pra ontem, beleza? Mas falando sério, deixa seu comentário aí sincero, o que vocês preferem, dublado ou legendado, ou os dois, beleza? Então, eu vou ficando por aqui, um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau!